Olá, amigos, tudo bem? Hoje é isso aí mesmo. Eu não tô assim por nenhum motivo especial, é só que, sei lá, meu cabelo tava muito zoado. Eu falei, mano, eu não vou aparecer assim na internet. E eu vi o óculos ali, eu falei, vou usar o óculos. E eu peguei essa skin justamente porque ele usa óculos, ele tá com algo na cabeça também. Mas eu não tenho esse chapéu, eu procurei aqui em casa, mas não tem. Mas o que eu posso fazer é o seguinte, ó, a gente tá de touca e aí eu coloco outra touca na touca, velho. Na moral, eu sou muito pica. Pô, pelo menos hoje não tá calor, dá pra jogar assim, mano. Só é uma bosta pra jogar de óculos, mas demorou. Quer dizer, na real, como que eu vou ouvir com o headset assim, né? Eu deveria ter pensado nisso antes, olha lá, agora fudeu. Eu já escuto o som do jogo meio baixo, agora vai dar merda. Calma, se aumenta. Olha só, tá no 99, a gente bota no 1. Agora sim, eu vou ouvir tudo. Mas é mano, e aí, molecada, estamos aqui no Fortnite mais uma vez. Eu quero falar um absurdo aqui, eu fiquei sabendo que existem pessoas nesse jogo, sim, Fortnite, que não usam o código Derekito na loja, mano. Os caras não usam o código. Mano, você tá brincando comigo? Mano, olha isso, já machucou. Esse óculos é ridículo também. É isso aí, usa o código Derekito, tá? Porque senão eu vou chamar meus mano, hein? Vou chamar meus mano. Usa, é melhor você usar. Mas sério, valeu aí todo mundo que tá usando. Hoje a gente vai jogar. Olha, tem solo e tem encontros imediatos. Com certeza eu vou me arrepender jogando isso aqui, mas vamos lá, encontros imediatos. Se der merda, a gente volta pro solo, sei lá. E é isso, só vamos. Mano, eu quero agradecer também porque a gente tá com 96 mil inscritos. Falta muito pouco pra 100 mil. Então é, se você ainda não for inscrito, se inscreve. Tem vídeo aqui todo dia e. É, isso aí. Realmente tá uma merda, não dá pra ouvir nada direito, mas. Ó, tamo aqui com o Aquiles, com o Frango à Mente e o Gerossar. Mano, o nome dos caras. Tá, eu tô indo no shopping, meu time tá em um lugar nada a ver e o resto. Sei lá o que tá acontecendo com aqueles caras. Eu não preciso de amigo, não, meu irmão. Só me dá uma shotgun aqui que já era. Cara, tem todas as shotguns do jogo aqui que. Bom, na real, meio que oficial nesse jogo agora só tem a. Ah, não, aqui, a heavy. Pera, tô ouvindo o cara. Tomou. Tomou. Pode, por favor, morrer. Valeu. Thank you. Então, já foi respondida a minha dúvida. Tem todas as shots. Não sei se todas, né? Mas a heavy não tá no jogo normal e tá aqui. Será que a nossa querida Pump está aqui? Saudades, hein? Tá, um slurp. Valeu. Eu aceito. Mano, o som tá uma merda. Eu não consigo saber da onde o cara tá vindo. Ai, ai, ai. Tá. Tá, eu só ouvi um cara e tinha outro ali, mas ok. Tá, o meu teammate veio aqui agora apenas. O meu cartão tá lá. Tem um cara no seu lado, na sua direita. Eu que não tô ouvindo o jogo. Meu Deus, não é possível que o cara é tão horroroso assim, velho. Não. Olha isso, velho. Que tá. Pega meu cartão, pega meu cartão. Boa, mano. Vamos, Aquiles. Vai lá me salvar, cara. Foda-se esses caras aí. Oi, o outro já morreu também. Tem que respeitar, é o Aquiles 007. Vai! Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Puta que pa. Tá, vambora. No, melhor. Vai, vou dar mais uma chance. Encontros imediatos. Me surpreenda. Se esse modo fosse solo, eu acho que ia ser mais legal, mano. Não sei. Aí, eu tenho um negócio pra falar. No vídeo de ontem, eu falei que eu quero fazer, tipo, a cada kill, eu faço alguma coisa na vida real, tá ligado? Seja alguma dança do Fortnite, seja tomar alguma coisa, não sei. Mas eu vou fazer. Eu vi algumas sugestões de vocês lá no último vídeo. Só que, tipo assim, primeiro o meu pé tem que melhorar, porque eu não sei o que aconteceu com o meu pé. Eu falei que eu fui jogar futebol, que eu tava com uma chuteira nova, né? Aquela chuteira me fodeu. Então, eu nunca mais jogar futebol na minha vida, é isso. E eu tô invisível e eu tô. Eu tava invisível, eu tava como default e agora eu tô como um investigador lá, esse. Já dá. Eu acho que eu já falei em alguns outros vídeos, mas essa foi a minha primeira. Não, não, acho que não foi a primeira skin que eu comprei na loja, mas. Eu lembro que eu fiquei assim: caraca, mano, será que eu vou comprar mesmo? Gastar o meu dinheirinho nisso? Pois é, antigamente eu era um jovem normal, assim, não gastava em skin. Aí hoje em dia eu virei isso, né? Virei um. Nem sei o que eu virei também. Eita, o que aconteceu aqui? Olha isso. Ah, não. Toma. Tem mais. Toma. Eu preciso coçar o nariz, calma. Não. Ah, para, essa shotgun é patética. Shotgun de ouro, duas. Mano, ridículo, velho. Ô, vai se. Ô, sério, isso foi ridículo, ó. Toma aí. Boa, parabéns, Anônimo. Desgraçado. Não pode nem coçar o nariz mais em paz. Eu não consigo sair. Eu tô apertando B, olha isso. Ah, não. Tá zoando que eu vou ficar preso aqui. Vou ter que fechar o jogo. O que aconteceu? Não, pera aí.
Pera aí. Pensa se eu quebro com... Mano, mas eu não apertei nada. Ah, agora foi. Nossa, mano, que susto. Tá funcionando tudo, menos o B. Eu nem fiz nada no controle. Ah, tá. Vamos pro solo. É mais confortável lá, aconchegante. Pra quem acompanha o canal, com certeza viu aquele vídeo que eu falei que era patrocinado pela Red Bull, que não era, né? Então esse vídeo aqui tá sendo patrocinado pelo Geló. Não tá. Meu pé, velho. Vocês não estão entendendo. Eu realmente tô pensando em amputar ele. Porém, ninguém liga pro meu pé, né? A mão tá boa, dá pra jogar Fortnite, então vamos sofrer aqui. Na verdade, tem gente que liga pra pé, né? Eu tô pensando em começar a vender pack de foto de pé, tá ligado? Não sei, né, mano? Tem uns caras que gostam de umas coisas estranhas aí na internet. R$50 eu mando foto do meu pé. Pior que deve ter uns caras meio malucos pra pagar, né, mano? Pior que, tipo, antes eu tinha uma amiga e, mano, tinha um monte de cara que, sei lá, pedia foto do pé pra ela, velho. O que é um negócio meio bizarro, né? Então, eu tinha uma amiga porque ela morreu. Mentira, ela não morreu, né? É que ela é mulher, né? E as mulheres param de falar comigo sempre. Então é isso aí. Nem dói mais ser abandonado por elas, cara. Não dói. Ó, pelo menos eu tenho Fortnite pra me dar shieldinho. Fortnite sim me ama de verdade. É, na verdade, não muito, né? Mas eu tenho um amor de quem usa o código da Eriquito. Isso já basta pra mim. Ah! Vai. Ah, vai tomar no... Cara! Ah, você é uma xoxa que presta. Vai se fuder, cara. Eu só consegui ouvir o cara quando ele tava muito perto. Deixa eu... Calma, vou dar um jeito, velho. Bom, tá, olha só o que eu fiz, velho. A touca tá por si... Pera. Não vai fechar essa porra com isso aqui agora. Bom, pelo menos eu tô ouvindo o jogo, mano. Vamos lá. Vamos no pico polar, vai. Saudade de cair lá. Eu ia cair em Minas, mas suave. O que é isso aqui? Isso é uma arma. Ah... Ah, o cara não deixa nem dançar. Vai, o seu corno. Vai, ô seu babaca. Seu merda. Seu merda corrupto. Ai. Ah, não, cara. Não, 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 não. Não acerta, não acerta. Ah! Nem fudendo que ali pega o pé, velho. Eu tenho uma bala. Ah! 15 de vida, velho. Meu Deus, Nara. Todas as mulheres me odeiam, não dá mais. Vai tomar. Todo mundo tem shotgun, menos eu. Cadê o cara invisível? Nossa. Tá, matamos. Mano, o cara fica total invisível mesmo, né? Só dá pra ver às vezes e sei lá como eu matei esse cara, sei lá. Pura cagada mesmo. Não pegou. Boa. Tem mais alguém pra... Tem um cara ali. Não pegou. Ah, acabou o material. Ah, não. Tchau. Não! Eu vou cair! Mano, não... Ai. Mano, juro que não era minha intenção. Quer dizer, lógico que não era minha intenção me matar, né? Se eu tivesse material, dava pra me salvar, mas eu esqueci que não tinha material. Nossa! Meu Deus! Meu Deus, nem sei o que aconteceu direito. Porra, que opesíssima isso aqui, hein? Ô, desculpa, velho, mas... Não foi minha intenção também, né? Fazer um, né? Um estrago tão grande assim. Vai tomar. Todo mundo tem shotgun, menos eu. Nossa. Valeu, Thompson. Eu te amo, mano. Única arma que me respeita aqui, você. Meu Deus, meu coração parou por um segundo, mano. Ele fez que ia botar o bagulho e não botou. Imagina a buga, sei lá, eu morro. Nossa, eu ia ficar... Putaço, cara. Esse cara é um bosta, cara. Porra, mano. Pelo amor de Deus, os caras não morrem. Vambora, olha, rolou uma treta aqui, hein. Ih, rolando. Aqui embaixo? Pera, aqui embaixo. Eu não consigo ver. Aí, ali. Pera. Não. Meu Deus. Oh! Ele desceu ali. Ai, como eu queria ter minhas granadinhas ainda. Opa. Agora que eu vi, cara. Olha minhas balas, velho. Como que isso é possível? Aquele cara não tinha bala que eu matei? Ou eu não peguei, sei lá? Ó, vai cair um drop aqui. Ah! Ah, mano. Pelo amor de Deus.
Ele vai roubar minha kill ainda. Ó lá, roubou a minha porra da minha kill, cara. Pelo menos, ó, a gente to... Você tá zoando, cara. Olha aonde eu... Ah, mano, pelo amor de... Meu, esse cara é um puta de um ridículo. Ah, vai se fuder, ó. Chupa meu pau. Morreu. Nossa, vai! Nossa, mano, o que que foi isso? Pera, me dá as suas coisas, please, me dá esse sniper. Tá. Nossa, olha o tiro que eu meti do cara, velho! Ai, acabou o material, velho. Ai! O cara matou nós dois com um RPG. E o telefone tá tocando, olha isso. Olha o loot do cara. Ah, para, né? No mínimo você tinha que ganhar com 10 kills. Você pegou só 6. Não, não dá. Mas é isso, mano. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, por favor, não esquece de deixar o seu gostei e de se inscrever aqui no canal. Lembra de ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo. Então, mas se o meu pet tiver bom, a gente dança no próximo vídeo. Não sei se vai ser no próximo, mas em algum vídeo a gente vai dançar, tá? Mas é, mano, se inscreve. Vamos chegar a 100 mil inscritos, falta pouco. E lembra, se você for comprar alguma coisa na loja, o meu código é exatamente esse. Tá aparecendo na tela. Derikito me ajuda muito, cara. E, mano, temos um novo membro aqui do canal. Então, o salve de hoje vai para o Iago Boy. Valeu, Iago, por apoiar o canal financeiramente. Me ajuda muito. Vou comprar outro gelol pro meu pé. E é, mano, você é foda. Caso você queira me seguir, minhas redes sociais estão aí embaixo, meu Twitter, meu Instagram. E é isso. É nóis, falou e fui.